E aí, gente? Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu vou fazer um desafio e eu não vou conseguir fazer. Eu me irrito muito facilmente, vocês sabem disso. Dessa vez foi um desafio que eu decidi fazer isso mesmo. Eu decidi jogar o jogo, essa fase do Sonic, que eu me irrito bastante, vários vídeos, já tá comprovado. Que eu vou completar, então vou tentar completar a Maple Zone 3, né? Sem falar palavrão, sem falar nenhuma palavra de baixo calão pra vocês, pra não dar muito problema pra mim. Ok, o desafio aqui é tentar completar essa fase, pelo menos tentar completar sem falar um palavrão. Até mesmo se eu conseguir completar essa frase sem falar nenhum palavrão. Se eu falar palavrão, o vídeo acaba. E é isso aí, ok? Vamos começar a fase aqui, então. Ok, meu Ozone, lá estamos aqui de novo com as suas maliciadas. Sei lá, vamos lá. Aqui a gente não pode falar palavrão, é só esse é o objetivo do jogo. Se for sem querer, a gente cancela também. Não pode falar palavrão, mesmo se foi de gritaria ou foi sem querer. Caraca. Ui, calma. Não! Ui. Ai, calma. Foi só a primeira morte. Mas tá feliz ainda. Tô feliz. Tô brincando, não tô chorando não, é sério. Eu só tava fingindo que eu tava chorando, tá bom? Então... Tá bom? Ui. Aí. Vamos lá. Não! Ok. Vamos lá. Não. Filho do amiguinho. Pastel de carne. Ó, lembrando, eu posso falar qualquer coisa pra mostrar como xingamento, mas não pode ser palavrão ou baixo calão, que coisa que ofende. Então a gente pode falar qualquer coisa aleatória, vai contar com palavrão, tá bom? Se não for palavrão, a gente pode seguir em frente, beleza? Vamos lá. Estou com uma vida. Estou com essa vida aqui. Beleza, meu filho. Olha, se eu receber pouca visualização nesse canal é porque são os palavrões que fazem sucesso no meu canal, hein? Será que vocês meus vídeos por causa do palavrão? Ou é porque eu sou muito engraçado, Dani? Vocês não vão responder, né? Os inscritos vão ver que é palavrão, ou porque hoje que eu falo, sei lá. Cada um se inscreve no que faz, né? Boa. Calma, só tô me dando. Tá de boa. Tudo tranquilo. Aí vai subir. Ok. Tá. Beleza! Aê! É isso aí, gente. É isso aí. Viu? Com a calma, tudo se resolve, entendeu? Ui! Aí. Ah, foi. Beleza. Meu Deus, pastel de carne, não pode. Meu Deus, eu tô sem. Se eu morrer aqui já era. Pastel de carne! Não é possível, velho. Anúncio de... Já acabou o Natal, mano. Não há por que botar esses anúncios de Natal nesses vídeos aqui. Ah! De novo. Calma. Mantenha calma, por favor. E... O que aconteceu? Eu pulei a cabeça do bicho. Tá bom, né? Jogo injusto. Não pode. Boa. E... Esquece com as moedas. Eu vou perder de qualquer jeito, então... Não adianta pegar as moedas. Calma. Ai, meu Deus. Calma, respira. Beleza. Essa gema... Beleza, tô de boa. Nada de ruim aconteceu aqui. Vamos descer.
Ótimo. Ai, calma. Tá de boa. Tranquilo. Beleza. Ai. Calma, gente. Fala aí nos comentários se eu falei algum palavrão. Se não perceber que eu falei palavrão, me fala aí nos comentários, tá bom? Eu acho que eu não falei nenhum até agora. Mas sei lá, né? Ah, droga, a plataforma saiu bem na hora. Mas tudo bem. Vamos lá. Calma, Sonic. O que aconteceu? O Sonic Smith queria se jogar. Calma, tô de boa. Voltei aqui. Não morri. Não vamos contar aquela morte lá do bichinho, porque foi uma morte extremamente ilusão. Não aconteceu de verdade. Foi tudo uma ilusão aquela morte, tá bom? Foi tudo ilusão. Desce. Vamos lá. As motos aqui. Ô, os caminhão. Ó os caminhão. Os caminhão passam. Ó os caminhão. Olha só. Os caminhão fazendo uns barulhos estrondosos aqui na minha casa. Me dá moedinha. Boa. Aí, de boa. Ok. O bom é que as mãos eles não refletem os bichos, então tá de boa. Boa. Vamos lá. Não. Nossa, quase me matei. Calma. Boa. Eu acho que eu estou vendo o final da fase, galera. Estou vendo o final da fase. Eu acho que eu estou vendo o final da fase. Ainda bem que tem checkpoint. Ainda bem. Porque senão eu ia chorar no banho. Calma. Bom que tem moeda aqui também. Calma, a gente não pode ir rápido, senão a gente vai acabar falecendo, mesmo que a gente tenha a bola da invencibilidade, né, galera? Beleza. Vamos pular aqui. Ó, gritar também funciona, né? Não é palavrão, tá bom? Gritar não é palavrão. Pra vocês saberem também, né? Ui! Calma, o fogo vai passar. Não. Mas bom que tem outro aqui, mas tá bom, dane-se. Não vou pegar lá. Dando uma olhadinha. Ponto. Eu acho que eu estou vendo o final da fase, galera. Eu acho que eu estou vendo. Estou vendo a luz pular na minha cabeça. E diz que você vai passar dessa fase. Caraca, matei tudo por ali. Salvei os bichinhos, galera. Sou uma Greenpeace. Boa. Eu acho que eu estou vendo o final da fase, galera. Eu acho que eu estou chegando mais perto do fim. De completar essa fase maléfica. Não. Não morre agora. Eu tenho uma vida. Se eu morro, já era. Né? Vamos lá. Não. Aí. Não vai começar. Pronto, ainda bem que tinha uma moedinha aqui. Ai, quase. Nossa senhora, que essa foi aqui. Meu Deus, o Sonic faz esses negócios. Ai, pronto, ainda bem que tinha uma negócio da moedinha aqui. Beleza, galera. Estamos vendo o final da fase. Olha ali as montinhas. Olha ali, ó. A graminha. Pra completar essa... Oh, ainda bem que eu quero em cima da plataforma, velho. Ai, não. Não. Mano, essa moedinha tem que me proteger. Essa é a minha única estratégia de sobrevivência sei lá o que eu tô falando. Sai daqui você também. Tem muitos problemas pra enfrentar, não é só que vai ficar me atrapalhando, não. Ok. Tô tranquilo, tô de boa. Boa. Pula aqui no espinho. Foi aqui que eu morri na última vez, né? Foi esse espinho aqui maléfico que me empurrou pra baixo, aí eu morri. Mano, olha esse pulo. Esse pulo é muito preciso. Não!
Eu tô bem. Eu tô bem. Não falei nenhum palavrão. Não, eu não quero jogar esse jogo. Esse jogo todo mal feito. Eu não quero. Mas que desgrama. Ai, mano, de novo não. Tudo de novo não. iFood não, velho. Ai, iFood. Meu Deus. Vamos lá. Ah, tá. Tá bom, tá bom. Mano, não é possível. Sério. Eu quero dar um pular. O Sonic faz a rodadinha. Olha isso, velho. Tudo mal feito esse botão, tudo. Vamos. Vamos lá. Sem perder tempo. Calma. Não, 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 não. Fazer isso é morte, é morte. É, eu achei que dava pra pular por cima dele, mas, né. Quem disse que a vida era justa pra caramba, né, mano? Vamos lá. Pula aqui. Vamos lá. Essa fase é gigante, velho. Boa, boa. Olha isso, velho. É isso assim, é isso aí, mano. Faz isso aí que é... Faz isso aí que é sucesso, sucesso. Passou perto, hein. Calma. Ah, não dá. Não dá pra fazer aquele pulo lá de pular por cima da cabeça dos bichos, mas não dá certo. Calma, faz isso aqui. Ok. Passar pra lá. Ui! Passar pra cá, pular na cabeça desse bichinho. Vai dar um espinho. Pular aqui. Pegar essa bola protetora. Cuidado para não morrer. Quase morri pro espinho ali. Passar pra cá. Pula pra cá. Pra cá. Boa. É isso aí. Não, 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 não. Quase me matei, mas não me matei. Ainda bem. Ai, ai, ai. Boa. Vamos lá. Calma aí, vai cair outro fogo. Agora a gente vai cair aqui. Bastante tempo passado pra cá. Faz a rodadinha. Não, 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 calma. Faz a rodadinha e vai. Agora sim, mano. Agora sim, mano. É isso aí, Sonic. Continuar assim que é sucesso. Mata todo mundo aqui mesmo. A gente é do mal, a gente não é genocida. Tô brincando, a gente não é genocida. Aí ele só mata porque a gente precisa alimentar os animais, né? É tudo. Então a gente tem que fazer isso, tá bom? Nossa, beleza. Pá. Vamos empurrar. Ok, ok, eu tô bem. Só perdi minha bola. Ainda bem que eu só tava com uma bola de invencibilidade. Putz, mano, demorei demais. Mas tudo bem, tudo bem. Tô de boas, tô de boas, tô de boas, tô de boas, tranquilo. Boa! Ok, ok, ok. Ali, ó, tô chegando. Acho que eu tô chegando no final, hein, mano. Estou vendo ali onde eu morri. Porque os pulos eram muito precisos e tudo. E eu achei que eu não ia conseguir. Tudo bem. Estamos chegando na parte onde eu caí e morri miseravelmente. Sobe. Boa. Ai! Ah, droga. Perdi a moeda. Então se eu tomar... Nossa, que cagada. Que isso, mano? Que isso? Boa. Ok. Mano, eu tô muito nervoso.
Eu tô quase morto. Porque esse maldito espinho ah, sei lá. Ui. Ui. Boa. Vai aparecer espinho, a gente vai. Nossa, que isso. Aí. Chegamos na parte mais longe do mapa, onde eu morri. Aí. Fazer uns parkour louco. Checkpoints. Aí. Tá lá. Beleza. Eu acho que agora é o boss. Beleza. Ok. E agora? Ah, tá. Beleza. Vamos pular aqui. Beleza. Cheguei no boss. E agora? Toma. Toma. Ah, não consegui dar dano nele. Toma. Vamos lá, galera. É sucesso. Toma. É sucesso. É sucesso. Vai, galera. Não. É sucesso. Foi. Yes. Foi. Ah, não acredito. Aê! Você! Aleluia! Obrigado, Deus! Obrigado, Senhor! Bom, galera, esse foi o vídeo. Meu Deus, mano. Finalmente a fase que eu passei foi muito difícil. Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou parar de jogar aqui. Vamos pausar o jogo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Se você gostou, dá aí seu like. Fala se eu preciso que você quer que eu faça mais vídeos assim de Sonic. E é isso. Falou!